Bem, hoje eu vou preparar um bolo de canjiquinha super fácil de fazer. Então aqui no bol eu tô colocando a canjiquinha. Vou acrescentar aqui, pessoal, leite quente e vou deixar de molho por 4 horas, tá? Lembrando que na descrição do vídeo tá a lista dos ingredientes. Então assim que passar as 4 horas, eu volto para dar sequência. Então eu vou deixar essa canjiquinha aqui reservada. Então, pessoal, 4 horas depois, tá? Eu vou colocar a canjiquinha juntamente com o leite no copo do liquidificador. Agora vou acrescentar os ovos. Vou acrescentar óleo. Agora o açúcar e uma pitadinha de sal. Agora eu vou bater por aproximadamente aí 2 minutos. Agora, pessoal, vou colocar aqui no bowl e vou acrescentar farinha de trigo peneirada aos poucos, tá? Coloquei toda a farinha de trigo, agora eu vou ir mexendo aqui por aproximadamente 5 minutos. Agora eu vou acrescentar aqui fermento para bolo. Vou misturar até incorporar bem. Agora que tá bem incorporado, pessoal, eu vou colocar numa forma untada com margarina e fubá. Pessoal, vou colocar no forno. O forno tá pré-aquecido por 10 minutos a 180 graus. Assim que assar, eu volto para mostrar o resultado final para vocês e falar quanto tempo ficou no forno. Pessoal, tirei o bolo do forno agora. Ficou no forno por 35 minutos, tá? Agora eu vou esperar esfriar para desenformar. Então, pessoal, já desenformei. Esse é o resultado final. Espero que vocês tenham gostado da minha sugestão de hoje. Espero vocês no próximo vídeo. Tchau!